Pra você que tem fome de bola, sua melhor opção em Maringá é o Fominha Society. Oferecemos lanchonete completa com porções e espetinhos assados todos os dias, com churrasqueira e vestiários. Chame os amigos e venha fazer parte deste ambiente agradável. Faça sua reserva com Alisson no fone 9997-7767. Fominha Society, Avenida Mauá, 1608. Fominha Society. Integrante de quadrilha que assaltava ônibus é preso em Sarandi. Outros já foram identificados. Três homens são mortos por policial militar em Munhoz de Melo ao reagirem à abordagem. E Polícia Civil de Maringá esclarece crime de homicídio do último final de semana. Mulher da vítima é acusada de ser a mandante do crime.